Salve, salve! Mais um vídeo aqui, galera, no canal Rise Gamer, dessa vez para estar trazendo para vocês o download desse Volvinho aqui, ó. Esse aqui é a versão 7 do Volvo lá da canal Gaming Lives, hein, galera? Vai ser liberado aí para vocês aí na faixa. Vou mostrar o mod aqui para vocês. Eu já gravei com ele esses dias para trás aí na versão anterior. Então vamos lá, ó. Cabine, você vai ter aí três opções de cabine. Tá vendo aí? Top. Vou deixar nessa aqui que eu estava. Eu tenho ali o resfriar ali já fixo. Chassis, você pode estar jogando tanto no toco quanto no 6x2. Tranquilo, galera? Top, vamos deixar aqui. Motores são os originais do jogo, transmissões originais do jogo, interior original do jogo. Ele também vem com skins, tá, galera? Então vai ter o download das skins para ele. Tem a grafitada, que vocês já conhecem. Tem a da Transpass, que foi feita aí para ele. Foi até um pedido de um inscrito lá do canal Gaming Lives. E tem a da GL Events. A da GL Events aí, ó, para vocês também. Lembrando que também vai estar o download do pack de reboques da GL Events. No caso, pack de skins para funcionar nos reboques originais do jogo, tá? De opcionais, ele vai ter o PX. Você pode estar optando aí para usar o PX de um lado só ou dos dois. PX animado aí, realista. Olha lá, ó. Virou aqui. A gente pode estar pintando aí o retrovisor. Ele também tem opcionais de lameiro aqui, ó, com animação. Tem o do Gaming Lives, tem o do meu canal, tem o preto, tem o da Gens, que é a nossa empresa virtual, e tem o Deus é Fiel. Beleza, galera? Então, esse aí é o mod, tranquilo, o link de download vai estar na descrição aí do vídeo. Espero que vocês curtam o mod aí, bem top. Volvinho leve também, outro mod bom aí pra galera que tem PC fraco. Então tá aí, ó. Agradecer ao canal Game Lives aí por ter mandado o mod pra gente estar gravando. Vou estar deixando o link. Lembrando, galera, que o download do caminhão, o download das skins, vai estar tudo na descrição do vídeo que eu vou estar deixando na descrição do... vai estar tudo na descrição do vídeo que eu vou estar deixando aí na descrição aí, beleza, galera? Então, tamo junto. Espero que vocês tenham curtido o mod. Rise Gamer, valeu. Fui!